Nós tivemos a ruptura de um cano, tubulação, no segundo andar, na unidade de queimados, na UTQ, no corredor da unidade de queimados. E aí essa água vazou, né, para o teto da emergência e alagou o corredor externo da emergência, bem como a porta de entrada do hospital. Houve algum dano lá no equipamento? Não, nenhum dano. Foi imediatamente contido pela engenharia do hospital. E não houve dano à estrutura física, nem houve necessidade de remoção de pacientes. Foi imediatamente contido. O atendimento foi desviado da emergência de adulto para a emergência pediátrica. E nós restringimos esse atendimento aos pacientes com trauma craniocefálico, orientando a população a procurar os outros hospitais da rede com as patologias mais simples. E estamos nesse momento fazendo serviço de limpeza e de vistoria do teto da emergência. Quando é que o senhor acha que vai estar liberado aqui a emergência? Início da tarde, nós estaremos novamente liberando o atendimento normal via emergência de adulto.